Fala, meus amados, como vocês estão? Nesse vídeo nós vamos falar sobre o futuro da saga Resident Evil. Esse tipo de vídeo não é fácil de fazer, eu tenho que pesquisar sobre o conteúdo, fazer um roteiro e tudo mais. Então, faria bem se você deixasse o like. Vamos pro vídeo porque o mistério é grande. Pra gente entender o futuro da franquia, temos que olhar pro presente. A franquia teve 8 jogos na linha principal, e nesses 8 jogos tivemos altos e baixos. Os primeiros 3 jogos foi um sucesso, arrebentaram no survival horror. O quarto jogo da franquia também foi bom, mas a produtora resolveu mudar muita coisa. Uma delas foi a adaptação com os novos jogos da época, fazendo ela mudar a mecânica, a câmera e o ritmo do game. Uma franquia que havia estourado por causa do terror psicológico, estava começando a deixar isso de lado e apostando em mais ação misturado com um pouco de terror. Por isso, ao mesmo tempo que Resident Evil 4 foi um bom jogo, ele também foi um ponto de virada da franquia, onde realmente houve uma mudança gigantesca, e foi a partir do quarto jogo que a produtora resolveu realmente colocar mais ação nos próximos games. Aí veio Resident Evil 5, Resident Evil 6, e finalmente veio o jogo que iria salvar a reputação da franquia, Resident Evil 7. Mas o que parece, ao meu ver, é que a franquia está começando a cometer o mesmo erro que cometeu no passado. Para você entender melhor, veja dessa forma. Assim como os 3 primeiros jogos da franquia tiveram um ótimo survival horror, Resident Evil 7 e Resident Evil 2 Remake também tiveram um ótimo survival horror. E assim como o quarto jogo da franquia teve um pouco mais de ação, assim também Resident Evil Village teve um pouco mais de ação. Isso mostra que a desenvolvedora, apesar de ter feito ótimos jogos nos últimos anos, ela pode acabar cometendo o mesmo erro que levou a franquia ao fracasso na época. E assim como Resident Evil 4 veio para resgatar a franquia, Resident Evil 4 Remake tá vindo aí com um dos melhores survival horror da saga, com uma mecânica incrível, pronta para resgatar a franquia de todo o deslize dos últimos anos. Resident Evil 4 Remake pode ser um dos jogos mais vendidos da franquia, e não somente pela proposta do jogo, de ter uma atmosfera de terror intensa, mas porque o Leon é um dos protagonistas mais amados de toda a franquia. Tá bom, mas o que vai ser do futuro? O que vem depois de Resident Evil 4 Remake? Será se vai dar bom ou vai dar ruim? Agora, o que podemos esperar da franquia Resident Evil? Tem muitas coisas a se esperar. Eu confesso que ao mesmo tempo que fico empolgado, também fico com o pé atrás. Já foi confirmado que Resident Evil 9 já está em desenvolvimento, e já fazem 6 a 7 anos que a produtora está desenvolvendo o game. O que podemos esperar é que realmente será um jogo grande, e eu não digo no aspecto de duração, mas no sentido de história e envolvimento com a linha principal de Resident Evil. A gente sabe que a DLC do Village fechou a história da família Winter. Então, quais serão os protagonistas de Resident Evil 9? Resident Evil 4 Remake pode mudar tudo. Se Resident Evil 4 Remake se tornar o título mais vendido da franquia, é muito provável que teremos o Leon como protagonista em Resident Evil 9. E não somente ele, mas também a Jill. E apesar de não ser nada confirmado, alguns supostos rumores fazem sentido. Lembrando mais uma vez, isso não é confirmado, mas é muito real que pode ser verdade. E além disso, Resident Evil 9 terá um terror folclórico, assim como Resident Evil Village. Falando do Village, vamos lembrar que em 2020 houve um vazamento sobre os monstros, sobre a vila. E todo mundo achou que isso era mentira e acabou se tornando motivo de piada. No fim das contas, foi tudo confirmado de ponta a ponta. Resident Evil finalmente está tomando seu rumo, e agora a franquia tem a carta na manga para fazer o maior sucesso no mundo dos games, como nunca fez antes. O que nos resta é torcer e esperar. Se você quer mais sobre esse assunto, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Valeu, pessoal, Deus abençoa e até a próxima.